Pessoal, a Matic aqui no gráfico diário está desenhando o bico de uma ampla figura triangular acumulacional. Nesse momento a gente está estressando a mediana do canal de Keltner. A gente fez a máxima na madrugada em 1.0498. Se a Matic romper 1.05, que seria a patamar da própria mediana, na minha leitura ela vai para estressar essa LTB que está aprisionando ela. Desde março abril de 22, se ela promover a explosão ascendente dessa cunha, ela tem condições de buscar as, a, a máxima do último ciclo que foi alcançada lá em dezembro de 21, A média chegou a fazer na máxima algo próximo de3 dólares, é para lá que a gente pode estar indo num eventual pump espasmótico decorrente dessa acumulação. Tem muita gente aqui no canal querendo saber como fazer o stake de Matic para receber rewards em Matic. Eu ensino tudo isso no Clube Ouro e, no, e, e os assinantes do canal aqui também têm os, os vídeos disponíveis. Não é difícil, basta conectar a, o seu Metamask na rede Ethereum, só o gás que é um pouco alto. Mas a gente basicamente só faz isso uma, uma vez para escolher o validador, depois a gente faz o restake dos rewards, aí vira uma sistemática de juros sobre juros. Enfim, eu ensino tudo isso no clube ouro. Daqui a pouco eu volto. Vou fazer Kusama, que tem muita gente pedindo, e quem quiser sugerir é só colocar nas mensagens abaixo. Grande abraço, até daqui a pouco.